preocupantes. A segunda é que a permanência ou a saída dessa pessoa vai trazer uma resposta para a minha visão de jogo. E a terceira é que eu quero ver qual vai ser a reação da casa e qual vai ser a formação do paredão quando eu colocar a pessoa que tem mais voto da casa direto no paredão. Então, meu voto de hoje vai no Arthur.